A presidenta Dilma Rousseff recebeu hoje o presidente da Venezuela, Nicolás Maduro. Foi a primeira visita dele ao Brasil após a posse em abril. O repórter Ricardo Carandina está no Palácio do Planalto e tem mais detalhes ao vivo. Boa noite, Ricardo. Olá, Odilei, boa noite a todos. O presidente Nicolás Maduro foi recebido pela presidenta Dilma Rousseff aqui no Palácio do Planalto por volta das 16h30. Esta viagem faz parte de um giro que o presidente da Venezuela, eleito agora em abril, faz por países do Mercosul. Nesta quarta-feira, ele esteve na Argentina e na terça-feira, no Uruguai. A Venezuela é hoje um dos principais parceiros comerciais do Brasil aqui na América do Sul. A presidenta Dilma Rousseff lembrou que, apesar da crise econômica mundial, o comércio entre os dois países no ano passado superou a marca dos 6 bilhões de dólares. Aqui no Palácio do Planalto, numa reunião que durou cerca de 2 horas, a presidenta Dilma Rousseff, o presidente Nicolás Maduro, ministros brasileiros e autoridades da Venezuela discutiram o fortalecimento de parcerias que já existem entre os dois países e também a criação de novas áreas de cooperação. Decidimos aprofundar os projetos existentes de cooperação em áreas como alimentos, energia elétrica, energia de petróleo, agricultura, desenvolvimento social e habitação. Discutimos ainda novas possibilidades de cooperação em matéria muito específica de abastecimento, segurança alimentar e também na garantia do suprimento energético. Bem, depois da reunião, em declaração à imprensa, o presidente Nicolás Maduro anunciou a construção de uma fábrica de ureia em parceria entre Brasil e Venezuela, que deverá produzir 1,5 milhão de toneladas por ano. E a presidenta Dilma Rousseff agradeceu o apoio da Venezuela à candidatura brasileira à presidência da Organização Mundial do Comércio.